Na primeira quinzena de 1970, o terrorismo aumentava cada vez mais, principalmente no estado de São Paulo e no Rio de Janeiro. Você matou o empresário Boylan? Eu participei da ação, eu dirigi a ação e fui o autor do tiro de misericórdia. Os terroristas já haviam assaltado mais de 300 bancos e carros fortes. Cuba, treinamento militar, um ano e meio. Não sei quanto tempo. Fiquei o treinamento todo e fiquei esperando lá o passaporte falso da organização para poder sair de Cuba. Além de ser companheiro da Dilma por esse tempo todo, nós identificávamos muito sempre, importante, gratificante, nós termos vivido muitos anos juntos. Praticávamos ações de expropriação, que nós chamávamos dos bancos. Nós íamos buscar dinheiro nos bancos, nós queríamos ter dinheiro para comprar armas. Fizemos ações de quartéis também, alguns quartéis. O treinamento foi na Floresta da Tijuca. O João Lopes Salgado, que é ex-militar, treinou todo mundo, pegou umas balas de hina, era a metralhadora que a gente usava, do exército. A gente roubava nas guaritas, aqui no Leblon, entendeu? Era assim. Guerra é guerra. Há um episódio polêmico na história da luta armada. Os chamados justiçamentos cometidos por guerrilheiros contra companheiros que eram suspeitos de terem cometido traições. Participei sim da ação. A tiros. Na rua, numa rua. No jardim, um dos daqueles jardins lá de São Paulo, como você disse, no dia 23 de março de 1971. Foi um comando de 4 companheiros que participou, não fui eu sozinho. Os outros 6 estão mortos. A data de 10 anos da morte do ex-prefeito de Santo André, Celso Daniel, traz de volta à cena um dos personagens mais influentes do governo federal. O secretário-geral da presidência, Gilberto Carvalho. O promotor que acompanhou o caso afirma que o ministro estava envolvido no esquema de desvio de dinheiro da prefeitura da cidade. Quando eu saí, eu não resisti. Eu disse para Miriam, se acontecer alguma coisa com algum de nós, eu volto aqui e te mato. Você nos denunciou. Aí ela ficou assim, não, Vera não, Ângela, né? Ângela, de jeito nenhum, não denunciei. Celso Daniel teria descoberto o desvio do dinheiro recolhido pelo esquema de arrecadação de verbas para o partido. Se os caras não aceitassem a troca, nós executaríamos ou não o embaixador? Essa pergunta foi feita para mim no CNMAR, no intervalo de 2 babaca. Sessões de informação. Famosa pergunta, babaca. Eu não tenho dúvida nenhuma. A decisão era de executar. Você pode chegar e dizer, podia na hora o cara tremer? Bom, mas a decisão era de executar. Isso eu não tenho nenhuma dúvida. O objetivo intermediário era a luta contra os militares, derrubar os militares e implantar o comunismo. Isso contra todas as organizações, inclusive nas 4 organizações terroristas que a nossa atual presidente da República, hoje está lá na presidência da República, pertenceu a 4 organizações terroristas que tinham no seu programa isso, implantar o comunismo no Brasil. Já tinham feito um atentado ao quartel-general do 2º Exército, onde morreu o soldado Mário Cozel Filho e ficaram feridos 5 soldados e um coronel, além de causar grandes danos às instalações militares. Haviam assassinado 66 pessoas, sendo 20 policiais militares, 7 militares, 7 policiais civis, 10 guardas de segurança e 22 civis. Já haviam sequestrado 3 diplomatas estrangeiros. Guerra é guerra.